e vem do Itapuã. Tem 9 anos de arraiar. Traz como tema Sertão na Firmeza da Fé. Casal de noivos, Ludmila e Elivelton. Marcador, Anderson. Com vocês, pra vocês, a quadrilha Pula Fogueira. Vixe Maria, cheguei, o vice. Sou chamado Miguel Araújo, sou profeta popular do sertão, mas vim trazer ele pra esse arraiar. Um sertão de fé, um sertão de força, corpo, dança e cultura popular. Vim trazer primeiramente o casamento de Antônio e Maria. Antônio, ele, caboclo, nascido no tabuleiro, é produto da miséria do Nordeste brasileiro, mas a vida lhe ensina que sua grande sina é ser um grande vaqueiro. Falo dela Maria, sempre no intuito de ajudar Antônio, com fé, força e devoção, e de retalho em retalho, ajuda no trabalho, na vereda do sertão. Então se vamos começar o casamento, pessoal, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. E se um dia eu pudesse mudar minha visão pra que a seca não acabasse no meu sertão. Seja na bonança da chuva ou na escassez da seca, o nordestino não muda sua fé. Resiste mais que certas provações diárias. Resiste a fome, a sede, a seca e a tristeza de ver o rebanho morto. Mesmo que o pequeno de rebanho de cabras ou vacas seja a única coisa que tem para sustentar a família. Eu falo de um sertão que ficou no passado. Falo de um sertão atual, cujo pó da terra rachada constantemente suja as minhas sandálias e resseca a minha garganta. Aí do céu, Aí você que já gravou mais de 6 anos, se tem que parar, me parece engolir tudo, menos a fé.
A fé desse povo é grande demais para ser engolida assim. Testamos as galinhas, as torceiras, os rosários, pedindo a intercessão da virgem. Vivo sozinho Pelo nosso povo. Vai! da sede zombei. Cortei com minha peixeira todo mal que encontrei. Fui caminhando, enfrentando as serras que o sol secou, até chegar à cidade dos homens que mergulhou. Deus Santo, Pai, perdoe a triste comparação. Melhor viver no cangaço que a tal civilização. Brinquei com a brinquei, sorri quando matei. Ser melhor. Eu vim pra chegar, meu povo! Danças populares! Sorri quando matei. Eu queria ser melhor. Cheguei a me transbordarão e o sertão tomará por vida novamente. Pessoal! Tá bonito pra chover! Tentando dizer, tá bonito pra chover.
E de joelho resolve o galo, pedindo pra chuva cair, cair sem parar. Ó Deus, será que o Senhor se mandou? E é só por isso que o sol se arrepiou, fazendo cair toda a chuva que há. Seu lugar, e quando for, atenção, sertanejo, segue pessoa e Francine, eita Maria, até Estado, povo do sertão, vamos suar, vamos senhora que será dessa vez, e a Saré, pra quem não sabe, é os camisinhos do meu padrinho falecido. Eita, meu padrinho falecido! Ó, menina! Bora, Júlia! Atenção, vai mercado, pessoal! Vamos suar! Vamos suar! Vivo nessa sertão popular. Eu vim de lá, vim do meu sertão. Vim de lá e lá deixei meu coração. Atenção, família! A meninada brincar, né? Povo danado esse! Marcou Guardia! A Bibi Bernarda! Atenção, meu povo! Vixe Maria Sou! Marcou Guardia! Essa é a fé que não escurece o povo! Vixe Maria! Segue o Catará! Ave Maria! Mamãe café, sempre na mesa. E a moreninha Quando o pra trabalhar, se as tortas, se as suas, se tu não cantar, deixa a bandeira de tudo com atenção. O nordestino trabalha de emoção. Padecíssimo Romão, o maior santo da sequência sertão. Mas a Guardia! tira de granadeira, moçada de guerreira, tira a meninada brincar, né? Mamãe café, sempre na mesa. E a moreninha sempre com alegria, quando dia de puxada E agora minha homenagem a Antônio Raimundo Jacó, o maior vaqueiro que eu conheci na minha vida. Tinha o boi que era beleza, aquele sim, aquele sabia boiar. Aprendi a boiar com ele. Morreu na luta, morreu na labuta, na matéria, na lenha brava. E ainda por cima, morreu matado covardemente. A justiça do homem dentro do mundo. Nem carta abriu. Só sobrou mesmo esse partido berrante popular para representar o vaqueiro nordestino. numa tarde de Raimundo Jacó! Raimundo
Raimundo Jacó, Raimundo meu primo, como aquele que eu preciso da minha vida. E o pai dela, beleza, aquele sim, aquele sabia apoiar. A brincadeira é com ele. Ao vaqueiro nordestino, deixa a minha homenagem a Antônio, esse vaqueiro danado. O vaqueiro nordestino corre sem deixar no chão. O seu nome é esquecido nas quebradas do sertão. Nunca mais ouvirão seu cantar, meu irmão. Tengo, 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 tengo. E não deu, é assim, né, que a gente vai. E aí que aqui, veja, só feiura na forma do vento do sertão. Jamais ouvirá na boca do nordestino o mal dizer e colocar a culpa no esquecimento de Deus. Jamais. Eita, nordestino esse, né, meu povo?